Olá, essa é a mensagem bilíngue. Hello, this is a bilingual message. Nós temos esse terreno aqui na Altos da Raposeira, em Vila do Bispo, aqui no oeste de Portugal. We have this land here at Altos da Raposeira, em Vila do Bispo, Western Algarve, on the tip of Algarve. Aqui está o terreno. É um terreno de quase 600 metros quadrados, onde vai se poder construir até 5 casas que eles chamam aqui de 2 quartos, né? Tipo aquela casa que tá ali, ó. You can build 5 houses here, okay? It's about 600 square meters, which it's gonna be about 6,000 square feet, okay? In this place. And the house is gonna look like those houses. You can build 5 houses like that. So over there you have 2 houses, right? It's a beautiful location. You have a ocean view, uma localidade bonita com vista do oceano ali. Já tem algumas casas aqui atrás construídas. Vai ter 5 casas aqui, né? Mais 4 ali, algumas casas. Uma visão do mar. You're gonna have about 5 houses here, 4 houses over there. There are some houses built here. Very quiet place with a obstructed ocean view. That's the Atlantic Ocean right there. In this nice neighborhood, new village here. O preço aqui é de 199 mil. E dá para você construir até 5 casas ou construir 1 ou 2 casas no tamanho máximo, que vai ser mais ou menos 500 metros quadrados. You can build up to 5 houses in this land. 5 duplex, right? A townhouse. Or you can build 1 house, which does not exceed 574 square meters. Se vocês tiverem alguma dúvida, entre em contato comigo. Meu nome é Jay Lopes e eu trabalho com a minha sócia Ana Lopes. E o nosso website é www.portugaleasykey.com. O nosso site é... So you can get in touch with me. My name is Jay Lopes. I work with my partner Ana Lopes, and we are the owners of Portugal Easy Key Real Estate Agency in Lagos, Portugal. Cheers, and get on here with a beautiful sunset, quiet. You can build your dream home here and rent it for your retirement or to enjoy.